Fala família MPP, tudo bem? Quer aprender como estudar matemática para o concurso da ESA 2020? Então esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. E nesse vídeo de hoje, tudo lindo. Olha aí na telinha. Como aprender matemática para a ESA 2020, parte 10. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe inimigo agir. Juntos conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza disso. Mas antes, perdão pessoal, estou um pouquinho gripado. Essa gripe não me larga. É ar-condicionado. Sou viciado em ar-condicionado. E eu sempre tô com esse pigarrozinho aí. Faz parte do show. Para de reclamar. Então, pessoal, antes de qualquer coisa, né? Antes de começarmos aí a trocar uma ideia, baixe o material dessa aula aqui na descrição do vídeo. Tá aqui, ó, em algum lugar aqui embaixo. E, claro, né? Se você ainda não está inscrito, caso você ainda não esteja inscrito em nosso canal, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Porque ativando as notificações, sempre que rolar um pagode, sempre que rolar uma publicação, vai chegar o vídeo para você. Beleza? E sem mais delongas, vamos a mais uma vitória. Vamos a mais um depoimento de um membro da família MPP de um concurso recente. Olha aí, ó. Fiz pela primeira vez a prova da PM Bahia. Acertei 6 de 8 questões estudando pelo método MPP no YouTube. Acertei todas de equivalência e negação. Antes de estudar com vocês, RLM, era o meu maior desafio. Era o meu maior desafio. Morria de medo de zerar a matéria. Vou comprar o curso para gabaritar no próximo concurso. Obrigada, Jéssica Lima. Então, pessoal, sem palavras, né? Realmente dá aquela sensação de dever cumprido. Né? O nosso objetivo aqui do Matemática para Passar, ele foi alcançado. Mais uma vida aí transformada, mais uma pessoa seguindo aí a sua vida, tendo agora uma estabilidade, com certeza ela vai ser aprovada. Né? E, cara, vamos seguir, vamos juntos. E, cara, pare de pensar no passado. Muitos alunos entram em contato comigo falando, né? Ah, pô, todo depressivo. Cara, o passado não tem como a gente mudar, né? É daqui para frente. Esquece isso. Claro, aprenda com os erros do passado, mas tira isso da sua mente, né? O pensamento, a positividade, ela vai ser fundamental para o seu crescimento, para a sua evolução como concurseiro, né? Como estudante. Estudar é como trabalhar, é um esforço diário e você tem que ir trabalhando isso na sua mente. Você tem que entender que você tem que estudar todos os dias. E, cara, coisas ruins vão acontecer, mas, ó, poder da mente, positividade. Pô, foi ruim hoje? Pô, mas amanhã eu compenso e vamos juntos até o fim, cara. O concurso da ESA vai sair a qualquer momento e você tem que estudar, você tem que antecipar os seus estudos. Né? A briga está acirrada, cara, e vamos lá, porque esse ano é tudo nosso. E caneta e papel na mão, já esquecendo, ó, caneta e papel na mão, e vamos dar início à nossa aula. Essa aí é a parte 10, já estamos na parte 10. E simbora. Tá aí as nossas redes sociais, trocamos likes e seguimos de volta. Tá desesperado? Vá lá no meu Instagram que a gente troca uma ideia, é muito fácil, @marcãompp. E simbora, vamos lá, primeira questãozinha da nossa aula, concentração. E vamos lá, uma questãozinha de geometria espacial. Olha aí, uma pirâmide de base retangular e altura igual a 12 centímetros tem volume de 100 centímetros cúbicos. Ele está perguntando o seguinte, ele quer saber a área da base da pirâmide. Goiabada, pessoal. Primeira coisa, qual é a formulazinha que determina o volume de uma pirâmide? Vamos lá, pessoal, quero ver se você lembra. Qual é a formulazinha que determina... Coloca aí no bate-papo. Qual é a formulazinha que determina o volume
de uma pirâmide. Eu tenho toque. Então, eu vou ajeitando aqui. E isso você vai respondendo aí no bate-papo. Qual é a fórmula do volume de uma pirâmide? Então, vamos lá. Volume da pirâmide. É a área da base vezes a altura dividido por 3. Então, pessoal, pirâmide divide por 3. Fez biquinho, divide por 3. Então, tudo que tem biquinho, você divide por 3. Ó. A pirâmide e o cone, ó, são as figuras que você tem que pegar o volume e dividir por 3. Tem bico, vou até anotar aqui, ó. Tem bico, divide por quanto? Por 3, aí você não vai esquecer nunca. Né? É o método MPP. Então, a pirâmide e o cone, tem bico. Ó. Fez biquinho, ó. Divide por quanto? Por 3. Aí, pessoal, ficou fácil. Por quê? Eu vou substituir ali os elementos. Ele já me forneceu essa galera toda. Aí eu vou só substituir ali na fórmula. Volume, 100, não é isso? Volume da pirâmide é 100. A área da base. Ó, volume da pirâmide está aqui, ó, 100. A área da base, não sabemos. A altura é 12. E isso tudo dividido por quanto? Por 3. Facão, né? No 12, ó, energia lá em cima. Ó. O guerreiro vai passar o facão aqui, ó. Pou, pou. Quanto é que dá 12 dividido por 3? Vai dar 4. Tudo lindo. 100 vai ser igual a 4AB. AB, que é a área da base, vai ser igual a 100 dividido por 4. Tudo lindo. Quanto é que dá 100 dividido por 4? 25 centímetros o quê? Quadrados. Olhando lá as opções, vamos marcar o V da vitória? Qual é o gabarito correto? Letra A. Então, o que é importante aqui nessa primeira questão de geometria espacial? Volume, no geral, é a área da base vezes a altura. Mas se tem bico, divide por 3. Fez biquinho, divide por 3. É o caso da pirâmide e do cone. Legal? Beleza? Deixa eu olhar aqui para ver se cortou. E aí, gostaram da primeira questão? Gostaram da primeira dica? Simbora, vamos lá. Caneta e papel na mão. E esse ano é tudo nosso. Vamos gabaritar a prova da ESA. Olha aí a próxima questão, pessoal. É uma questão de áreas. Vamos lá? O que, que diz a questão? O triângulo PQR é equilátero e tem a área igual a 36 raiz de 3. O ponto A é ponto médio de PQ. O ponto B é ponto médio de QR e o C é o ponto médio de RP. Os centros dos arcos AC, BC, AC, AB e BC são respectivamente P, Q e R. A medida da área da região sombreada é... Então, pessoal, a região sombreada, né, a gente chama da área da calcinha. Vê se não parece uma calcinha. Né? A região, né, sombreada seria a área da calcinha. Como é que a gente vai achar a área dessa região sombreada, pessoal? A área da região sombreada vai ser igual à área do triângulo menos, deixa eu melhorar isso aqui, a área sombreada vai ser igual à área total, que é a área do triângulo, menos 3 vezes a área do setor circular de 60. Por quê? Olha aqui, ó. Temos aqui, ó, 3 setores circulares de 60. Beleza? Só que aí, pessoal, vamos pensar um pouquinho. Eu não fui direto para não te assustar. Vamos lá. Temos aqui 3 setores de 60. Correto?
Por isso que eu coloquei ali 3 vezes a área do setor. Só que eu posso falar para você que se eu juntar esses 3 setores de 60, no final das contas, isso aí vira, né? Vai virar, né? No caso, se eu juntar esses 3 setores, ó, 60 mais 60 mais 60. Se eu juntar os 3, vai dar quanto? 180. Então, 3 setores de 60 equivale à metade da circunferência. Então, eu só estou demonstrando isso para você para não ter gritaria lá na frente. Então, eu posso substituir aqui, ó, esses 3 setores de 60 pela semicircunferência. Então, aqui vai ser a área total menos, né, a metade da área da circunferência, porque eu tenho ali 3 setores de 60. Então, aqui vai ser pi r ao quadrado sobre 2. Legal? Deixa eu melhorar aqui que eu tenho toque. Então, é a mesma coisa que a área total menos a área da semicircunferência, que é pi r ao quadrado sobre 2. Beleza? Então, trocamos um papinho aqui, aparamos as arestas. Deixa eu tirar agora isso daqui. E agora a gente vai para o combate. Beleza? Já está ali a formulazinha que a gente precisa. Agora vamos achar esses caras. Primeiro passo, pessoal. Ele fala para a gente que a área do triângulo equilátero é 36 raiz de 3. Qual é a fórmula da área do triângulo equilátero, pessoal? Lado ao quadrado, que multiplica a raiz de 3 sobre 4. Deixa eu sair dali, que vai cortar. Então, esse resultado, essa formulazinha, tem que ser igual a 36 raiz de 3. Beleza? Facão na raiz de 3, ó, pou, pou, vai ficar L ao quadrado igual a 36 vezes 4. 36 vezes 4 vai dar 144. Então, L vai ser igual à raiz quadrada de 144. Quanto é que dá a raiz quadrada de 144? Vai dar 12. Então, o lado do triângulo é 12. Como o A, o B e o C são pontos médios, então vai dividir, né, no meio. Então, vai 6 para cada lado. Então, pessoal, esse 6 que eu acabei de achar, na verdade, é o raio da circunferência. Porque é o raio ali do setor circular. Então, eu já tenho todos os ingredientes ali para matar a questão. Vamos lá. Área sombreada vai ser igual à área total, que é a área do triângulo, que ele já deu para a gente. 36 raiz de 3, menos pi r ao quadrado sobre 2. Legal? Aí agora é só fazer a continha. A área sombreada vai ser igual a 36 raiz de 3, menos 18 pi sobre 2. Opa, fiz besteira ali, é o inimigo agindo. Vamos lá, questãozinha bonita. A área do setor vai ser igual a 36 raiz de 3, menos 36 pi, agora sim, sobre 2. A área do setor vai ser igual a 36 raiz de 3, menos 18 pi, colocando 18 em evidência. Área do setor não, área sombreada, né? A área sombreada vai ser igual a 18, que multiplica 2 raiz de 3, menos pi. Agora sim, olhando lá as opções, qual é o gabarito? Letra E. Então, pessoal, resumindo a história, a área sombreada vai ser a área do triângulo, que é a área total, menos a área da semicircunferência. Por quê? 3 setores de 60, se você juntar,
60 mais 60 mais 60 vai dar 180. E 180 é o quê? A metade da circunferência. Legal? Então, tá aí mais uma questãozinha para conta. E simbora, vamos lá. Olha aí a próxima questão. Próxima questão, pessoal, é de polinômios. Vamos lá? A soma dos coeficientes... Deixa até voltar, né? Dá para eu voltar aqui. Beleza, estou ali no cantinho. A soma dos coeficientes do polinômio é igual ao dobro do termo independente. Nessas condições, o valor de m... Então, vamos lá, pessoal. Qual é a jogada aqui? Os coeficientes. Quais seriam os coeficientes? Seria o 3 menos 7, o 5 e o m, que é o termo independente. Por quê? O m é o coeficiente de x elevado a zero. Só que a gente não coloca, geralmente, x elevado a zero numa equação polinomial. Por isso que ele é chamado de termo independente. Então, todos aqueles caras ali que eu sinalizei para você são os coeficientes da variável x, né? Correspondente a cada grau, né? X ao cubo, x ao quadrado, x elevado a 1 e x elevado a 0. Então, esses são os coeficientes. Agora, vamos colocar isso no papel que ele falou. Ele está dizendo o seguinte, que a soma dos coeficientes, ou seja, 3 menos 7 mais 5 mais m, é igual ao dobro do termo independente, ou seja, é igual a 2m. O termo independente é sempre aquele cara que está associado ao termo de grau zero, né? É o último, é o m, beleza? Agora a gente vai resolver essa equaçãozinha, goiabada, né? 3 menos 7 vai dar menos 4. Menos 4 com mais 5 vai dar 1. Vai ficar 1 mais m igual 1 mais m igual a 2m. Passei esse cara para o outro lado, vai ficar 1 igual a m. Olhando ali as opções, gabarito, letra A, D, aprovado. Então, essa questãozinha, ela foi mais conceitual, né, do que outra coisa. O aluno teria que saber esses conceitos, né, de coeficientes da variável e termo independente. Legal? Daí, passamos para a nossa próxima questão, que não poderia faltar na nossa aula, probabilidade. Olha aí a questãozinha de probabilidade. Ao se lançar dois dados, a probabilidade de que a soma dos resultados seja maior ou igual a 9 corresponde a... Então, pessoal, vamos lá. Quando nós lançamos dois dados, qual é o total de combinações possíveis que nós temos de resultados? É só você multiplicar. Para saber o total de combinações, você multiplica. 6 vezes 6. Por quê? O dado ele não varia de 1 a 6. Então, se a gente for criar uma tabela, né, a gente vai fazer o cruzamento, né, desses resultados. Então, quando a gente fizer esses cruzamentos, teremos ali 36 pares. Né? Por exemplo, o resultado pode ser 1 com 1, 1 com 2, 1 com 3 e assim vai. Pode ser 2 com 1, 2 com 2, 2 com 3 e assim vai. Né? Então, na totalidade, quantas combinações de resultados nós teríamos? 36. Só que dessas 36 combinações de resultados, o que que interessa para a gente, pessoal? Aquelas que o resultado seja, né, a soma de resultados seja maior ou igual a 9. Então, vamos lá, maior ou igual a 9. O que que isso significa para a gente? Pode dar 9, pode dar 10,
pode dar 11 ou pode dar 12, que é o máximo, né, num dado convencional. Então vamos lá, soma dos resultados dando 9. Vou colocar aqui, ó, dando 9. Pode ser, vamos lá, 3 com 6. 3 com 6. 4 com 5. 5 com 4. E 6 com 3. Essas seriam as possibilidades da soma dos resultados da 9. Agora a soma da 10. Vamos lá. Seria 4 com 6. 4 com 6. 5 com 5. 6 com 4. Legal? Essas seriam as possibilidades da soma dos resultados da 10. Soma dos resultados 11 seria 5 com 6 e 6 com 5, resultado 11. E 12, deixa eu ver se vai cortar. Não cortou, ficou ali no limite. Seria 6 com 6, é isso? Resultado da 12 seria 6 com 6. Então, probabilidade é o que eu quero sobre o total. O que que eu quero? Que a soma seja maior ou igual a 9. Então, contando aqui, ó, teríamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De quantos? De 36. Então, o que que eu quero? É, eu quero 10. 10 resultados de quantos possíveis? De 36. Simplificando aqui por 2, vai dar 5, 18 avos, gabarito letra D. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, eu não acredito. É isso aí, pessoal. Mas não vai embora. Chegou a hora da gente trocar uma ideia. Rapidex, beleza? Não vai embora. Então, pessoal, primeira coisa, gostaria de agradecer de coração a presença de todos, né, e pedir um favor a vocês. Quando terminar esse vídeo, né, claro, se você gostou, se o vídeo foi importante para você, né, quando acabar o vídeo, você vai fazer uma coisa, vai deixar o seu gostei, o seu likezinho, e vai colocar, né, comentários. Quando acabar o vídeo, você coloque comentários nesse vídeo. Por quê? Isso vai ranqueando o nosso vídeo e assim podemos ajudar outras pessoas. O YouTube vai ranqueando, né, na medida que aumenta aí os comentários, né, os likes, enfim. Então isso é muito importante para a gente. Deixa um comentário com temas para as próximas aulas, falando da questão que você gostou, da questão que você achou mais difícil. Ah, Marcão, coloca mais questões de probabilidade. Então, a sua sugestão, ela, né, você, na verdade, tem voz aqui no Matemática para Passar. Então, enche isso aí de comentários, que é muito importante para a gente. Ah, Marcão, não vou fazer o concurso da ESA. Beleza. Você vai colocar aí no bate-papo, no comentário, o concurso que você vai fazer. A gente, sabendo o concurso, com certeza vamos te orientar de uma forma mais específica. Ah, pô, Marcão, quero fazer PM São Paulo, quero fazer oficial PM São Paulo. Então, cara, coloque aí o concurso que você vai fazer, que com certeza vamos te dar uma orientação adequada, beleza? Então, tá com você agora. E você que vai se preparar para a ESA, sabemos que o edital, a qualquer momento, né, a qualquer momento vai sair o edital. Pensando nisso, está aí o nosso curso da ESA 2020. Esse curso está sensacional, ele está separado por disciplinas, colocamos lá bonitinho. Álgebra, aritmética, geometria, o curso está lindo. Cara, e esse curso, ele vai te levar para um outro patamar. Com certeza você vai ser aprovado. Esse curso, pessoal, ele está com 4 bônus, além de toda a teoria. E a nossa teoria, ela é sempre associada a exercícios, né? No curso teórico, você já pratica, você já vai para o campo de batalha, né? O guerreiro já vai para a batalha. Além disso, esse curso está com 4 bônus. E você não pode ficar de fora, porque é uma grande oportunidade
para você mudar a sua vida, ajudar a sua família, enfim, ser um sargento, né, do Exército Brasileiro. Olha que lindo. E eu sou meio suspeito para falar por quê. Cara, já fui militar algumas vezes na minha vida, engraçado, né? Já fui da Marinha, né, da Escola de Oficiais da Marinha, Colégio Naval. No Colégio Naval, eu fui para a Aeronáutica, né? Eu passei para a EA e para a ESA. Aí eu escolhi para a EA. Fui controlador de tráfego aéreo. Cara, uma profissão muito linda. Mas, infelizmente, ou felizmente, né, cara, eu não segui a carreira militar. E muitas, até hoje, eu sou crucificado por causa disso pela minha família, por incrível que pareça. Só que, pô, eu fui militar a primeira vez. Aí eu falei, caramba, sabe aquela coisa? Você estuda, estuda, estuda e chega lá, pô, você olha, você fala, pô, a carreira militar não é pra mim. Aí saí da Marinha, falei, ah, o pessoal enchendo o saco, falei, pô, não, vou ser militar de novo, vou pra Aeronáutica. Aí também cheguei lá. Por quê, pessoal? Isso é de cada um. Não é porque eu não gostei da carreira militar que você também não vai gostar. É uma carreira linda, né? Muito bacana, crescimento profissional, você tem hierarquia, você aprende valores ali dentro. E isso tudo foi muito bom. Hoje em dia eu vejo que aquilo ali, né, cara, foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Eu ter passado, né, pela vida militar. Em hierarquia, disciplina, você passa a ser um cara mais concentrado nas suas coisas. Isso tudo foi a vida militar, né, que me proporcionou. E hoje em dia eu montei uma empresa, tudo mais. Só que lá atrás eu já enxergava isso, que eu poderia ajudar as pessoas. Então eu olhei aquela oportunidade, pô, saí da vida militar, apanhei um pouquinho aí fora, né? Fui crucificado até pela minha família, porque eu acreditava em mim, eu sabia que a minha vida ia além da carreira militar. Eu poderia ajudar as pessoas de uma outra forma. Onde eu conheci a matemática, uma paixão que eu já tinha, fui amadurecendo essa ideia, conheci o Renato e tudo mais, e chegamos aqui a esse patamar. Né? Criamos o Matemática para Passar, o maior portal de matemática para concursos, e estamos aqui ajudando vocês a realizar seus sonhos. Então, cara, se você tem o sonho de ser militar, cara, eu te apoio, vai fundo, porque vale a pena. Vale a pena. E eu tenho certeza que isso vai ser importante para você. Mesmo que lá na frente você, pô, faça uma faculdade, faça um outro concurso público, mas na minha opinião, todas as pessoas deveriam passar por uma escola militar. Disciplina, hierarquia, verdade, né, o coleguismo, né, você ter aquela coisa ali do colega mesmo, tá ali passando uma necessidade, você vai e ajuda. Companheirismo, né? Enfim, é uma carreira muito bonita. E, cara, eu tenho certeza que você vai conseguir. Se você estudar pelo método MPP, você vai conseguir. Legal? E agora, vamos à nossa mensagem. Olha aí, isso é quando você é aprovado. Aí muitas pessoas falam que foi sorte, né? Foi não, olha aí. O sucesso não é um acidente. É trabalho duro, perseverança, aprendizagem, estudo e sacrifício. Então você só vai conseguir estudando e estudando muito. Estamos aqui para te ajudar. Qualquer dúvida que você tenha em relação aos nossos cursos, não somente da ESA, entre em contato com a gente através do nosso número de WhatsApp, que está aqui na descrição do vídeo, ou através das nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Beleza? Um forte abraço. Vamos com tudo. E matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal. Um abraço.